É isso aí, pessoal. Pessoal bacana que mantém esse canal sempre em pezinho. Muito obrigado pelo carinho de vocês, pessoal. Muito obrigado mesmo. Eu quero neste vídeo, pessoal, estar mostrando para vocês a continuação aqui que não foi possível fazer em um vídeo só. Nós queremos fazer a desmontagem desta mecânica, desta máquina Consul 10 quilos. É uma Consul Maré que está aqui desmontada. Vou mostrar para vocês aqui, pessoal, a parte da frente dela. É uma máquina Consul Maré, estamos fazendo inteira essa máquina, fazendo tudo. A caixa dela está aqui, ó, jogada fora, já está podre, ferrujada, né? Perdeu os pezinhos, pode ver aí, pessoal. Apodreceu, vaza água, né? Apodrece, acontece exatamente isso que estão vendo. Ela teria que ter 4 pés, porque está jogada na areia, né? Aqui está só um pé, só tem um pé. Essa caixa já foi para a fita, né? Essa não presta mais. Então aqui, pessoal, o que eu quero explicar para vocês é o seguinte: agora nós vamos desmontar esta mecânica, e eu quero mostrar para vocês como que desmonta essa mecânica. Esse aqui é um sacador. Depois de eu tirar ele daqui, eu vou mostrar para vocês como funciona, tá, pessoal? Então essa aqui é a segunda parte, porque eu já fiz a primeira parte num outro vídeo, mas não consegui fazer tudo num vídeo só, pessoal. Então precisei fazer essa bagunça aqui, desmontar, tá? Agora nós vamos colocar aqui, ó. Você está vendo que tem a mecânica da máquina embaixo, ela tem essas 4 patinhas aqui, ó. Uma, duas, que é onde vai a mola, essa mais fina, vai a trave, essa mais fina. 3 e 4 aqui, tá? Então agora você coloca esse sacador nessas 4 patinhas. Procura fazer ele encaixar. Às vezes ele não quer encaixar, mas você que precisa fazer ele encaixar. Porque se ele não encaixar, o que vai acontecer? Ele vai geralmente forçar para um lado essa base aqui, e depois na hora de você montar a máquina que você vai ter problema, porque daí ela não vai encaixar. Então você dá umas batidinhas daqui, umas batidinhas dali, faz ele encaixar certinho nas 4 patinhas. Deixa eu pegar alguma coisa para bater aqui. Já apareceu um martelo na minha mão. Ó, dá uma batidinha aqui, ó, faz ele encaixar certinho ali, ó. Olha, ó, encaixou nas 4, beleza? Agora é só colocar as roelinhas. Todas as roelinhas, eu coloco essas roelinhas aqui, ó, para ficar mais fácil, porque desliza melhor. Se não apanhar a roelinha, a porca vai ter que trabalhar no ferro. E assim não, assim vira como se fosse um rolamento, tá? Claro que isso aqui é um pedaço de um rolamento, mas só um pedaço. Não funciona como um rolamento, mas ajuda muito, tá, pessoal? Então eu quero explicar para vocês que a gente muitas vezes não sabe por que a lavadora faz um monte de barulho quando centrifuga. Tá torcendo com barulhão a máquina. O que que tá acontecendo, gente? A máquina está centrifugando, fazendo um barulhão na hora que está rodando, centrifugando. Só tem uma coisa que pode ser: rolamento estourado. Rolamentos estourados, tá? E aí você vai e faz o orçamento. Por que o rolamento está estourado? Eu te explico. O rolamento estoura por quê? Porque o retentor, que está aqui debaixo, vai sair daqui a pouco. O retentor, que é a peça-chave, que veda a água para não passar para baixo, ó, escutou? Tá estourando, tá pulando, né? Tá vindo para cima. Quando sai esse tubo aqui, que vocês estão vendo aqui, que eu estou tentando tirar, quando ele sair, além dele sair, sai o cesto para baixo. Porque nós já fizemos a primeira parte lá, né, pessoal? Já fizemos a primeira parte, então o cesto fica para baixo. Vamos parar de balançar essa câmera aí, o que que acha? Cada vez balança mais, né? É que a gente quer mostrar um negócio bem real para vocês, porque tem gente que disse que está aprendendo no meu canal e está agradecendo e está feliz da vida, tá? Tem gente que está muito contente. Olha aí, saiu já. Tá vendo, pessoal? Não é difícil, não é difícil. Só que tem que ter a ferramenta certa, tá? Agora dá uma batidinha, solta o sacador daqui. Esse aqui é o sacador aranha, tá? Sacador chamado aranha. Ó, pessoal, esse é um aranha, né? Mas não é aranha perigosa, não é aranha marrom, tá, galera? É uma aranha de trabalhar, é um sacador. Se compra nas casas de refrigeração aí, nas casas que tem peças para refrigeração, você encontra isso aí. Tá ok? Então isso aqui é uma ferramenta muito útil para você desmontar a máquina de lavar. Olha aqui, saiu. Agora, quando saiu isso aqui, nós vamos examinar como que está aqui a situação. Se tá, olha aí, pessoal, tá umas manchinhas sujas que parecia ser mecânica detonada, mas não, é uma mancha de óleo. Olha aí, a mecânica está zerada. E olha, tem 10 anos, é do tempo que faziam as mecânicas boas, tá? Sabe quem está estourado, pessoal? Esse rolamento, ó. O rolamento, quando se faz assim, ó, fica rolando porque não presta. E ainda faz barulho. E quando centrifuga ninguém aguenta, tá? Então é assim que desmonta a mecânica. Agora eu vou mostrar para vocês
Esse rolamento tem que tirar. Esse eu tiro batendo, tá? Não tem no secador para tirar isso, que eu tiro na pancada. E não precisa bater forte. E cuidar para não bater no eixo aqui no tubo, tá? Se bater aqui danifica. Ó, pessoal, tá sujinho aqui, ó. Mas pode ver, não tá danificado. Tá zerado. Se tivesse danificado, eu trocaria, porque eu tenho 300 mecânica aí, tá? Então vamos tirar ele aqui, vou mostrar como é que tira. Vai batendo em volta, com cuidado. Você não pode bater no tubo, nesse tubo aqui, porque senão você vai estragar ele. Não pode bater nenhuma vez. Se bater, você vai ter que passar uma lixa, arrumar bem, e vai ser problema ainda. Então é melhor não bater nele. Ter todo o cuidado do mundo para não bater no tubo, porque se bater no tubo vai ter problema, tá bom, galera? Evita bater no tubo. Bate um pouco de um lado, bate um pouco do outro, mas protege o tubo. Todo cuidado, não tenha pressa, não precisa bater muito forte. Ó, tá saindo. Aí ele sai, tá? Saiu, você joga fora, tá? Esse não presta, tá? Esse é ferro velho. Agora, a mecânica sim. Agora você passa uma lixinha bem fina aqui, porque ela não tá riscada, ela só tá suja, tá? Não tem defeito, vai usar a mesma mecânica, tá zerada. Olha só que mecânica maravilha, ó. Olha, tá vendo? Muito boa, tá? Aparentemente nova, até a graxa aqui. E 10 anos, hein, pessoal? Então agora, o que eu quero explicar para vocês é o seguinte. Vocês podem me entender. Nós vamos tirar agora esses parafusos, esses prisioneiros aqui, ó. 2, 2, 1, mais um aqui, tá? Vamos tirar a chave 10. Vamos pegar o canhãozinho aqui, vamos pegar a chave pito, que ela é bem rápida. Nós não vamos demorar nada. Olha aí. E eu quero mostrar para vocês porque acontece aquilo ali que aconteceu com o rolamento. O rolamento fez aquele barulhão e vaza água. Por quê? Porque o retentor está podre. O retentor danificou-se, tá? Quando danifica o retentor já era, né, pessoal? Vamos fazer assim, não vamos nem trabalhar com a catraca, que assim é mais rápido. Eu quero mostrar tudo. Se eu fosse mostrar partezinhas do vídeo só para vocês, ficaria um pouquinho mais chato. Talvez mais bonito, né? Porque o vídeo bem caprichado assim e tal, fica bonito. Só que daí você não aprende, né? Eu mostro só o que eu já fiz. Eu gosto de mostrar o que eu estou fazendo. Se você aprender fazendo aí é outro papo, né, pessoal? Olha aí. Desrosqueando já quase todos. É bem rapidinho, não quero tomar tempo de vocês, mas eu peço a vocês, deixa seu like, se inscreve no canal, ajuda a gente, tá bom, pessoal? É muito importante que você se inscreva no canal. Artes Máquinas precisa de você. Sem vocês não vale a pena eu continuar gravando. Então eu preciso gravar muitos vídeos, ensinar vocês tudo que eu puder antes de eu parar de trabalhar com isso, que eu ainda pretendo trabalhar mais uns 2 anos, 4 anos talvez, se eu aguentar, né? Que eu já estou trabalhando 32 com isso, 32 anos já. Já é um bom tempo, né, pessoal? Então eu quero que vocês entendam o seguinte. Ó, agora é só forçar para cima, tá? Que se vocês se inscreverem no canal, isso está me ajudando. Olha aqui, ó. Esse é o retentor estragado. Esse está velho. Esse danificou-se. E por causa dele está danificado. Essa peça aqui é que aconteceu a entrada de água. Por isso entra água ali dentro da máquina. É no trabalho. Daí a água que entra acaba com o retentor. Com o rolamento. Esse aqui é o retentor. Tá bem travado. Tá firme. Vamos usar uma chave de fenda. Talvez seja um pouco melhor. Tá bem travado, né? Tem quantos anos tá aí? Aí está saindo. Tá bem firme, né? Mas é só forçar que ele sai. Saltou fora já. Vamos ver como é que tá o retentor. A peça-chave de todo esse problema, pessoal. Olha aqui. É ele. Ele se danifica e aqui atrás ele tem uma mola. E esta mola fica fraquinha com o tempo. Por ela ficar muito fraca, acaba cedendo aqui, ó. Daí a água começa a passar por aqui. Então esse é que é uma peça que nós não colocamos ela de volta. Essa aqui nós vamos trocar em nova, tá? Vamos achar um retentor novo. Vamos ver porque tá a folga dele aqui. Com toda a idade ainda tá aparentemente bonito. Mas nós não podemos deixar ele aqui, tá? Vamos trocar um novo e rolamento novo, beleza? Vamos trocar para ficar um Sempre que for fazer a colocação do retentor, pessoal, faça isso aqui, ó. Passe muita graxa, tá? Bastante graxa dentro aqui também, onde que faz a vedação dele, tá? Por mais bom que ele seja, da melhor qualidade, ainda se você não fazer uma boa passagem de graxa, eu passo graxa em volta tudo aqui, ó. Porque você pode ver esse que estava aqui, ele está tão danificado, enferrujado, tá? Então você tem que fazer isso aqui, passar graxa, porque a graxa dá uma... E que seja uma graxa de boa qualidade. Dá uma vida bem mais longa ao retentor.
sempre você vai pressionando ele em volta com cuidado, tá, pessoal? Porque quando você colocar o rolamento aqui dentro, tá? E daí na hora que você colocar o tubo de volta, a mecânica, que é isso aqui, ó, que é a verdadeira mecânica, você tem que ter cuidado no colocar de lá para daqui para ele vai daqui para lá, né? Cuidado para não virar a mola, porque tem uma mola ali dentro, então você tem que ter um certo cuidado. Se quiser pode até colocar primeiro o rolamento, colocar primeiro aqui, depois colocar o retentor lá para cá, tá ok? Para que não aconteça de virar, e se virar vai lhe dar problema, vai prejudicar o teu trabalho. Vamos colocar o rolamento aqui dentro. Vamos fazer a colocação do rolamento. Agora temos que bater um pouquinho para que ele encaixe ali, né? Beleza, está encaixado. Agora o cuidado é aqui, pessoal. Então vamos tirar esse retentor de volta para cima e vamos colocar ele com cuidado para não acontecer nós prejudicar esta peça, que ela não pode ser prejudicada, porque uma peça mesmo nova, você coloca aí, se você não tiver cuidado, você vai danificar ela. Então vamos cuidar na colocação, ok? Vamos colocar ele aqui agora, primeiro no tubo. Vamos encaixar mais um pouco. Ok, já está colocado aqui. Agora podemos colocar na posição. Ela sempre mostra a posição, que tem 4 pontinhas e uma dessas pontinhas é mais grossa. Então essa mais grossa, você já sabe que vai aqui neste furo mais grosso da base. Tá ok? Vamos colocar. Tá entendido aqui, né, pessoal? Agora só vamos parafusar a base e já podemos montar a nossa lavadora, tá? Vamos lá. Então, pessoal, estamos acabando aqui já a montagem da nossa mecânica. Isso aqui é uma coisa rápida e que vale a pena vocês aí saber fazer, né, pessoal? Se vocês tiverem alguma dúvida, vocês mandam aí a solicitação de qual parte você quer que faça um vídeo e qual marca de máquina, a qual marca e a qual parte, tá? Que a gente faz para vocês, beleza, pessoal? Então, se não ficou perfeito, eu quero que vocês desculpem aí, mas a minha vontade é que ficasse perfeito. Mas qualquer coisa vocês podem solicitar aí. Pode mandar uma ideia aí. Qual máquina que você quer, um vídeo e qual a parte da máquina que vocês precisam do vídeo. E a gente vai fazer para vocês, tá ok? Então agora vamos colocar a trave. São todos os detalhes que se coloca antes de fechar, porque depois que fecha não consegue mais, né? Então vamos colocar a trave. Tá? Espero que ela esteja na posição exata, ela tem que ficar na posição certinha, porque aqui ficou o atuador, né? Lado de cá. Então se você tem dúvida aí, não sabe montar, você pode marcar, né? Você pode ir marcando. Eu, que conheço, já não preciso marcar, mas você, se você tiver dúvida aí, você marca com a caneta cada peça antes de você fazer, né? Agora você já vê aqui, ó, o motor vai aqui, ó, tá? Vai o motor, já vai o atuador que está aqui, já ele pega nesses fios, já pode ver que a posição bateu, tudo certinho, tá? Vamos lá, olha aí, já encaixou ali, essa peça já está no lugar, significa que está tudo certo. Então agora vamos começar a colocar parafusos, beleza? Quero lembrar meus amigos aí que sempre que for desmontar alguma coisa, seja lá uma máquina, um micro-ondas, um forno, alguma coisa, que você for desmontar, antes de desmontar, anota cada coisa em cada lugar. Fio tal cor em tal posição, fio tal cor em tal posição, peça tal, não sabe o nome da peça, essa peça branca aqui assim, assim, aqui em tal posição. Tá? Marca um X, uma letra na peça e uma letra na posição que ela vai ficar colocada. Que daí você nunca vai errar, tá ok? Marca a mesma letra que você ponha, a mesma letra que você coloca na peça, você coloca no lugar onde ela vai ficar. Que aí você nunca vai errar. Você sempre vai dar certo.
Ok, pessoal? Então, eu peço aos meus amigos aí que se inscrevam no canal. Você que não é inscrito ainda, aqui falta uma chaveta, né? Você que não é inscrito ainda, se inscreva no canal. Você que ainda não conhece o nosso canal, procure conhecer melhor. Artes Máquinas, a intenção desse canal é gravar os melhores vídeos e fornecer para vocês as melhores informações, para que vocês possam, olha aqui, como é que eu estou colocando a chaveta. Você também aprende aí, né? Vamos apertar ela bastante aqui. Aí nós pegamos uma chave de fenda e apertamos melhor ela para ela encaixar ali dentro, tá? Agora eu vou colocar uma chavinha do lado dela, não precisa ser de fenda não, pode ser uma chave mais forte que é melhor até ainda. Coloca do ladinho aqui, ó. Dá uma batidinha, já entrou ali. Agora, mais um pouquinho. Agora eu dou uma chave de fenda para colocar ela bem no lugar. Pronto, pessoal, foi no lugar. Agora vai esta mola. Depois dessa mola, vamos apertar os parafusos antes, né? Vamos apertar, né? Nem precisa apertar ainda. Vamos colocar essas peças aqui, ó. Tá? Esse kit é o kit da centrifugação que nós chamamos. Tudo coisa que vocês podem entender aí, né? Na sequência. Tá, pessoal? Vamos ali, ó. Vou colocar encaixando aqui, ok? Então, pessoal, continuamos aqui. Agora vamos encaixando aqui os fios. Todos os fios, todos conectando. Vamos conectar aqui os fios do capacitor. Não tem lado, tá? O fio do capacitor não tem lado. Pode ser o preto ou amarelo, qualquer lado aqui. Capacitor desse modelo aqui não tem necessidade de você escolher lado, tá? Você marca se você quiser aí, tá? O motorzinho tá beleza. Agora vamos colocar a polia. Vamos colocar a porca da polia e a correia. 3 coisas ao mesmo tempo. Vamos lá. Vamos colocar a polia. Vamos colocar a correia, coloca sempre na peça mais pequena e depois roda para a polia maior, ok? Agora vamos apertar isso aqui, nunca deve apertar demais essa porta aqui. Você pode apertar, mas não em excesso, tá? Tem uma certa quantidade para você apertar esta peça, tá, pessoal? Não aperta demais ela, que ela não é de apertar muito. Você apertou, firmou, beleza. Porque depois na hora dela trabalhar, ela vai buscar uma folga aqui, ó, ok? Ela vai ter uma folguinha aqui, você vai entender por quê depois, beleza? Tá? Na hora que for centrifugar, ela vai trabalhar para lá, vai rodar o cesto inteiro. Quando for lavar, ela vai só girar a parte do batedor, ok? Pessoal, está montada a nossa mecânica. Muito obrigado por curtir nosso vídeo, deixe seu like se você gostou. Se você gostou mesmo, se inscreva no canal e compartilhe. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Um abraço para todos vocês e até lá, galera. Fui!